Aí esse aqui é ele por pela frente, tá vendo? Aí a gente tava lá dentro, ó. Pessoal, hoje a gente vai levar vocês para conhecer a parte de baixo aqui da Basílica. Na outra parte do vídeo, eu levei vocês para conhecer a Basílica por dentro. A gente mostrou tudo, né? Cada detalhe. Só passeios gratuitos, lugares que você pode ir sem gastar dinheiro. A gente continua naquele esqueminha de mostrar passeios gratuitos, não ficar mostrando só passeio pago, não. Aí, ó. Tudo em reforma, estão colocando aqueles mosaicos que eu falei na outra parte do vídeo. Aí aqui já terminou de colocar os mosaicos. Aí, ó, a basílica, ela continua em reforma, né? Eterna reforma desde que começou a ser construída. Aí aqui eles estão mudando aqui as colunas, tá vendo? Ergueram ali, arrancaram essa parte de cima aqui tudo. Estão construindo uma nova área, porque aqui eles vão colocar aqueles mosaicos, uns mosaicos muito bonitos que depois eu vou mostrar pra vocês. É uma pena, né? Tem um lado ruim aí que eu acho que tem um pouco de desperdício de dinheiro. Você estragar uma coisa que já tá pronta para fazer uma coisa nova depois. Mas por um outro lado, é uma coisa nova que vai ficar mais bonita, né? Mas eu vou mostrar para vocês esses mosaicos depois. Olha lá, aqueles lá são os bondinhos. Sai daqui. Deixa eu abrir mais. Sai daqui e vai lá para aquele cruzeiro que tá lá em cima. Aproximar aqui. Tá vendo? Só que esse cruzeiro a gente não vai visitar hoje, porque já tem vídeo aqui no canal. Então, se vocês quiserem ver, aí vocês aproveitam e dá uma olhada lá, tá bom? É só procurar aí Aparecida Georgetal, vocês vão ver onde tá esses vídeos. Olha lá os mosaicos que eu falei, tá vendo? Mas aí eu vou mostrar para vocês de pertinho como que tá sendo feito esses mosaicos. Calma aí que eu vou mostrar tudo. Aí esse aí é o campanário, que é um conjunto de 13 sinos que tocam várias vezes por dia. É muito bonito de ouvir e de ver tocando. Aí, ó, essa daqui é a história do campanário. Aí vocês, para ler tudo, aí vocês pausam o vídeo. Eu vou passar aqui tudo, porque é bastante coisa, tá vendo? Aí eu vou passar rapidamente, vocês pausam o vídeo, dá pra ler, tá vendo? As linhas do campanário lembram, a exemplo de Nossa Senhora Aparecida, mãos postas em oração. O badalar dos sinos levam nossas orações ao céu e nos conectam com o divino. E aí eles falam, tá vendo? A dimensão, as dimensões aqui do campanário, 9 por 20, os sinos. Tem o sino aqui de Pedro. E a história lá embaixo, de Paulo, Tiago, João Evangelista, André, Felipe. Entendeu? O que que representam os sinos? Aí tem o peso, ó, 480 quilos, Bartolomeu, Mateus, Tiago Menor, Tomé, Judas Tadeu, Simão Zelote. Aí aqui tem uma área de descanso. Tem uma fonte ali que ajuda a refrescar, umidificar o ar. Se bem que aqui nem precisa, né? Porque Aparecida é muito bom de chuva, tá perto da praia. Não sei se vocês sabem, Aparecida aí tá a 70 quilômetros de Paraty. Paraty já é Rio de Janeiro. A igreja lá. Esse aí é um monumento em homenagem aos construtores aqui da Basílica. E aqui no chão, ó. Palma, a distância que as capitais, as cidades, enfim, ficam aqui da Basílica. Vendo, Fortaleza fica a 2.235 quilômetros. E aqui no canto tem o nome dos construtores marcado no metal. Não sei qual o critério que é usado para colocar o nome dos construtores aqui, mas está aqui. E lá, a Basílica.
Aí ali atrás tem a feira, o estacionamento. Você vier aqui no domingo, aí ali tem um passeio que você faz pela cidade ou você faz até o Porto de Itaguaçu. O Porto de Itaguaçu, ele tá fechado. Aqui tem um palco. E o Porto de Itaguaçu, ele tá fechado para reforma. Agora a gente vai entrar lá no meio do centro de compras e praça de alimentação. Tá quase chegando a hora do almoço já. Eu falo da minha coluna, aí o povo me zoa, né, depois. Só que isso daqui é muito grande. Isso daqui você precisa de uns 3 dias aqui para conseguir ver tudo. Ou você precisa ficar vindo para cá, de tempos em tempos, e ver coisas novas, porque senão você não consegue ver todos os lugares. Hoje, por exemplo, a gente está escolhendo lugares que a gente ainda não viu para poder ir, né? Tem alguns lugares que são obrigatórios passar, igual esse daqui, mas no geral a gente está procurando lugares diferentes para conhecer, e é muita coisa. Pessoal, andando aqui no corredor, ainda achei uma maquete, ó. Ontem mostrei para vocês com o drone, aí hoje deu para ver a maquete, ó. Centro de compras, aqui é um estacionamento extra, lá é o estacionamento principal, aqui são os hotéis, né? Lá na frente é o Morro do Cruzeiro, lá, ó. Tá vendo a representação dos bondinhos, a basílica, o hotel da basílica, e aqui embaixo a representação do rio. Aí essa daqui é a praça de alimentação, e é uma praça bem completa. Olha lá, ó, tem McDonald's, tem Bob's, tem franquias famosas aqui, e dá pra uma marmitex pequena, você vai pagar R$20, uma marmitex média, que dá pra 2 pessoas, a média. Você vai pagar R$25, eu vi que o pessoal tá cobrando aqui, pra comer à vontade, R$30. Então assim, tem muitas opções, certo? Ah, eu esqueci de falar, o valor do estacionamento, R$30. Daqui a pouco a gente vai lá, ó, centro de eventos. Agora a gente vai descansar um pouquinho, depois a gente vai almoçar. Explicando sobre o funcionamento do estacionamento. Aqui o estacionamento, ele funciona 24 horas. É que eu falei lá dentro pra vocês que ele custa R$33. E fica 24 horas aberto. Então o que eu sugiro também? Você pode vir aqui, escolher um hotel até mais barato, sem o estacionamento, e aí você paga o estacionamento à parte e deixa seu carro aqui. Então, se você quiser ficar num um hotel mais barato, que não tem, eu acho que vale a pena. Porque tem hotéis aqui para 2 pessoas que cobram aí 140, 130, mas não tem estacionamento. Aí você fala, mas tá, o que eu vou fazer? Deixa aqui na Basílica, certo? Ele pode ficar aqui 24 horas... E aí você vai pagar pelas 24 horas que ficar. Mas eu acho que vale a pena. Esse daqui é o box das lojas. As lojas ficam nessas portas aqui, ó. Tá vendo? Aí você passa pela praça de alimentação. E aí tem essas lojas. Tem loja de tudo aqui, ó. Capinha, eletrônico, rádio para carro, chapéu, boticário. Boticário, eu vi uma farmácia da Ultra Farma. É bom, né, para comprar um antialérgico, um dipirona, né? Dipirona é bom para relaxar depois de um dia inteiro andando, é bom para descansar. Mais produtos religiosos. O forte aqui são produtos religiosos. E aqui a gente volta para a praça de alimentação. Nossa, isso daqui é imponente, hein? É muito alto. Aquele prédio lá é mais alto ainda. Dizem que lá tem 100 metros. Se lá tem 100, aqui deve ter uns 70 ou 80. Muito grande.
Isso daqui tava em reforma, ficou uns vários anos aí em reforma. Agora eles terminaram. E aí eles montaram esses mosaicos que eles estão montando pela basílica toda. Esse mosaico aqui, ó, vendo? É um conjunto de pedras, ó. Eles vão colando as pedras. Cola, não, põe o cimento, né? E vai colando pecinha por pecinha até compor a imagem como um todo. Ficou muito bonito. Ó, o pessoal lá montando os mosaicos. Aí essa parte interna aqui toda vai ter mosaicos também. Já montaram aqui, ó. Essa parte daqui, tá vendo? Ela tá toda com andaimes ainda. Aí eles estão montando, já montaram o mosaico lá em cima, agora tá montando aqui embaixo. Olha que bonito que tá ficando. Vai melhorando, né? Detalhe por detalhe. Aí lá a mesma coisa, ó. Eles já montaram todos os mosaicos nessa parte aqui, né? Vou abrir mais. E aí eles estão montando, tá vendo? Já montaram toda a parte de do lado de lá, agora tá montando do lado de cá. Aí esse daqui é o segundo quarto que a gente ficou na segunda noite, certo? Ó, tem ar-condicionado, um armarinho, a cama. Aí aqui, ó, vou virar a câmera. Aí aqui é a porta de entrada, aqui é o banheiro. Olha eu lá no espelho. E aqui, banheiro, um box. Banheiro eu achei meio apertado, mas dá pra usar. Tem um frigobar ali, as nossas coisinhas estão ali. Aí aqui tem uma sacada. A vista não é muito bonita não, gente. Mas é a vista que tem, né? Aí aqui, ó, já é o santuário, tá vendo ali? Ali já é o santuário. Aí a gente pega essa rua, foi o que eu expliquei pra vocês no começo do vídeo. A gente pega essa rua, vira ali e já tá no santuário, muito perto. Só que o fato de estar nessa rua, a gente tá pagando uma diária de 160. Se tivesse ali, estaria pagando uma diária aí acima de 500 reais. Aí pra comer, ó, nós pedimos uma pizza de portuguesa. Agora a gente tá só aguardando o garçom trazer o nosso refrigerante, trazer um salzinho. E a gente já vai comer. Olha o desenho desse ônibus, que interessante. A gente, é um ônibus chamado Red Bus, é um restaurante. Olha que legal. É uma imitação de um ônibus mesmo, ó. Tem luz. Tem aqui um negocinho pra segurar aqui, ó. É uma imitação bem interessante. Aí a gente sentou aqui, comeu uma pizza, que eu vou mostrar pra vocês já já. Aí esses aí são os preços, ó. Esse é um cardápio. Aí tem esse outro. Aí vocês pausam aí pra, se quiserem ver os preços. Tem lanches. Agora eu vou mostrar pra vocês lá em cima, porque tem uma parte lá em cima. É um ônibus, daqueles ônibus que tem em Londres. Subindo uma escada aqui, tá meio escuro. Aí esse aqui é ele por pela frente, tá vendo? Aí a gente tava lá dentro, ó. Aqueles ônibus ingleses que tem dois andares, mas esse aqui é muito mais antigo, né? Aí eles transformaram num busão pra restaurante. Aí o restaurante todo é esse daqui, ó. Tem um caminhão ali na frente, tem um trailer ali. Bem legal o restaurante.